diz ele assim, modo javali. Caralho! Está ali! Vai mais para trás um bocadinho para ganhares um bocado de balão.
não é preciso muito. Sim, sim. Oh! Por aqui?
é também vinhas para o maminho? Também vinhas para o maminho? Está numa pedra. Raiz aqui. Pois é, essa aí é que é um caralho. Pois. É, puta, batei o pano. Eu finquei ali. E agora já está tudo escavado. Pois. É. Ah, vem aqui com uma mãozinha. Rapaz, tu vem aqui. Opa, que cheiro a bifanas! Ah.
já está aí a moto, Fábio? Thank you.
Cima.
Tira, está a gravar, não está? Muito bom.
Uou. Esta nunca tinha feito. Esta puta vai ver para lá. Vai, vai. Alguém tem a gasolina suplente? É que tu tens pneu, cabrão. Foi esse? Pois é, pois é. Queria ver se ia para ali, o caralho. Queria ver se ia para ali. Opa! Eu aqui vou dar um bocadinho de gás e ele vai já para baixo. Vou fazer um buraquinho e depois. Ah, puta!